Em 19 de março de 1995, Roberto Campos publicou uma crônica, A Fogueira dos Mitos, em 1995. Lá ele dizia que o ideal seria abolir os monopólios para obter exposição máxima da sociedade à competição. E depois ele faz uma referência a Nicolau Maquiavel, que viveu entre 1459 e 1527, onde Maquiavel diz o seguinte: nada mais difícil de manejar, mais perigoso de conduzir ou de mais incerto sucesso, de sucesso incerto, do que liderar a introdução de uma nova ordem de coisas. Ponto. Pois o inovador tem contra si todos os que se beneficiam das antigas condições e apoio apenas tíbio dos que se beneficiarão com a nova ordem. Então, Roberto Campos coloca aqui a dificuldade, né, de se introduzir uma nova ordem de coisas, né? O inovador, né, é aquele que vai introduzir uma nova ordem de coisas, né? Isso aí é uma dificuldade grande. Seria o caso de, né, extinguindo-se os monopólios, né, se adotar uma nova ordem. Aí é que está a dificuldade. Por isso que ele cita essa referência ao Nicolau Maquiavel. Seguindo, o presidente Kennedy costumava dizer que o mito é mais perigoso que a mentira, porque mais insidioso, né, o mito então é mais insidioso e penetrante. No Brasil criou-se toda uma mitologia, né? Aí ele, né, vincula com a palavra mito, né, mitologia. Então no Brasil criou-se toda uma mitologia em torno dos monopólios estatais. Todo monopólio é ruim, a não ser prova em contrário. Ele está dizendo aqui que todo monopólio é ruim. Tá? Os monopólios são um atentado simultâneo à democracia e à eficiência, porque violam dois direitos básicos. O direito de produzir do empresário. O empresário não pode produzir, né, porque ele está diante do monopólio, né? E o direito de escolher do consumidor. E o consumidor também não pode escolher, né? Ele só pode comprar aquele produto que é produzido pelo monopólio, né? O monopólio, o mercado é dominado por apenas um produtor, né? Então, nós temos que o direito de produzir é do Estado, né? E o empresário fica de lado, né? Não pode produzir naquele mercado. E o direito de escolher do consumidor. O consumidor não tem como escolher, né? Para ajudar na formação do preço, né? Quando existe concorrência, existem preços baixos. Essa aí é a máxima em termos de preço, né, na economia. Seguindo, são também a forma menos eficiente e mais irracional de organização econômica. A inexistência de concorrência abafa a criatividade e dificulta a aferição de resultados. O curioso no Brasil é a falta de paralelismo, a grande repugnância pela cassação dos direitos políticos do cidadão eleitor e grande tolerância no tocante à cassação dos direitos econômicos do cidadão produtor e consumidor. Isso posto, é preciso reconhecer que o monopólio é um mal inevitável, mas quando faute mieux ele existe, é fundamental que ele seja monopólio do governo e não da empresa. Todos os países civilizados admitem limitações ao desempenho de algumas atividades, qualquer que seja o regime de propriedade sob a qual
sejam exercidas. Isso por considerações de interesse público eminente, como preservação dos recursos naturais, a prevenção de efeitos negativos externos contra terceiros, por exemplo, poluição, desvio de águas comuns, etc., ou a preservação da ordem moral e da segurança pública, por exemplo, prostituição, drogas, uso indevido de armas e explosivos, etc. Questão correlata é a dos chamados monopólios naturais. Bom, pessoal, eu vou ficar por aqui, não vou ler todo o texto, só queria chamar mais a atenção para a questão da inovação, né? Dificuldade de se inovar, né? De se impor, se introduzir uma nova ordem de coisas, né? O inovador sempre vai encontrar muita dificuldade, tá? E também na questão da democracia, né? E eficiência no que se refere ao monopólio. Todo monopólio é ruim, né? Porque o direito de produzir do empresário, o empresário não perde o direito de produzir e o consumidor perde o direito de escolher. Então, gostaria que vocês meditassem sobre essa questão, né? Racionalizassem em cima disso aí, tá? Enquanto a gente tiver monopólios no Brasil, nós vamos estar com esse dilema, né? O consumidor não podendo escolher e o empresário sem poder produzir naquele mercado, tá?